Primeiro pesquise por esse nome de jogo. Dança, gatinho, dança! Em seguida, clique para jogar. Ao entrar no jogo, caminhe até esse portal misterioso. Entrando aqui, caminhe até a frente. Nessas áreas de futebol, você precisa ficar jogando. Após muitas jogadas, finalmente consegui bater 1.500 pontos. Agora vamos até a loja resgatar o item.